Tudo bem, pessoal? Professor Vinícius Agro, estamos aqui, ó. Olha só, pessoal, aqui quando a agricultura de precisão, ela é bem precisa, bem ajustada com o pessoal da Telos, né, Fernando? E o Fernando vai comentar aqui o resultado aqui do plantio, que foi ali no final, em março, não é isso, né, Fernando? O plantio? É, já foi ali no finalzinho de fevereiro, né, já entrando no mês de março. É, a questão da Telos é um outro CNPJ nosso, que é a agricultura de precisão, e a agrovital é a parte de produto agrícola. Mas agora eu vou estar falando da Telos aqui. Dá uma olhada nesse material, está com um stay green muito bom, palha já seca, como verde, padrão de espiga muito bom aqui. Então aqui é uma área de agricultura de precisão, que a gente já tem trabalhado aí 3 anos, e olha só. O resultado é esse aqui na safrinha. O solo bem corrigido, bem trabalhado, né? Pega uma chuva aí, temporona aí na safrinha, às vezes ninguém espera. E o solo está pronto para poder entregar produtividade, aproveitando essa chuva. E olha, o grão bem, tá bem graúdo aí, hein, Fernando? Olha só. Olha a qualidade do enchimento de grão aqui. Olha, pessoal. Né? Uma espiga bonita. Então aqui é uma área de no mínimo 150 sacos por hectare. Então vamos aguardar até a colheita para a gente poder confirmar isso aí na balança. Mas está uma área muito bonita, muito sadia. Uma planta verde ainda com a espiga já praticamente pronta, né? Então isso é agricultura de precisão. Isso aí, pessoal. E logo logo vamos acompanhar aí a colheita, né, Fernando? Logo logo vamos ver a colheita aí e ver aonde a gente vai chegar com a produtividade aqui. E lembrando, pessoal, que o agro não para. E acompanha nossas redes aí, ó, juntamente com a Telos e o professor Vinícius Agro. Até mais, viu, pessoal? E vamos trazer mais informações.